céu. Eu vou ministrar uma palavra de Deus sobre a vida de vocês agora. Aleluia. Aqueles que forem sinceros com o Senhor, Deus vai colocar nas vossas mãos autoridade, autoridade para vocês ganharem mais jovens que estão no mundo da prostituição para fazer parte da festa nupcial para a glória de Deus. Eu pude perceber o quanto Deus me ama. Deus te ama. Canta esse hino, igreja, vamos cantar esse hino, vamos lá. Quando me afastar pra longe da presença, sua casa pertence a Ele, a sua vida é dEle, glória a Deus. Você vai, pega na mão do outro e vamos fazer aí uma oração de comunhão. Bendito seja Deus, aleluia. Passe aquilo que você tem, passe aquilo que você tem para o seu companheiro. A igreja estende as mãos para cá, todos os santos aí, estende. Senhor Deus, vem mais aqui na frente, filha, vem aqui. Pai querido e santo, cura bacandarai, tira mandai, eu sou do caio manto. Perdoa, Jesus. Perdoa, entroniza, Senhor, a natureza divina. Senhor, escreve novamente, renova a aliança. Pai, a casa dela, Senhor. Senhor, a casa dela agora, Pai, eu te peço, Senhor. Aquele mal que está rondando por lá, Jesus, eu te peço agora, pelo poder do sangue de Jesus, todo mal caia por terra, seja neutralizado pelo poder da palavra do Senhor, que paz habite no lar dela agora e que ela possa ser renovada pelo Espírito do Senhor. Pai querido, coloque a alegria da salvação novamente, Pai. Oh meu Deus, ela está chorando, Senhor. Se ela é batizada, renova ela com o batismo. Se ela não é batizada, batiza ela agora, Senhor. Churabacandarai, Deus eterno, pelo poder da palavra, é um sinal que tu está conosco neste lugar. Renova esta filha agora com a unção. Oh Deus querido e santo, pelo poder do sangue de Jesus agora, meu Deus, entroniza a paz, entroniza a graça, entroniza a natureza divina sobre a vida da tua serva, Jesus, que agora ela aceita, Senhor, ser, meu Deus, guiada, ser regida, ser, Senhor, uma serva do Senhor. Em teu nome eu te peço, Senhor, abençoa a tua filha, em nome de Jesus. Pai querido, eu te apresento a mocidade da igreja, eu te apresento esta juventude, Senhor, que é uma referência, Senhor, que possa ser mais referência deste bairro, que possa, meu Deus, influenciar outros jovens para, Senhor, fazer parte da festa nupcial, da festa de casamento. Louvado seja o nome do Cristo amado, do Cristo Filho do Deus vivo. Abençoa a igreja aqui de Alto da Glória, abençoa o teu servo, pastor Ezequias, dê graça para o teu filho continuar com a bandeira do Evangelho levantada, com os obreiros deste lugar, Senhor, e que nada venha a ser deter a marcha da igreja, em nome de Jesus, o teu filho, que verteu o sangue no Calvário e que diz que as portas do inferno não pode prevalecer contra a igreja, contra a igreja, contra a igreja. Em nome de Jesus, eu oro agora pedindo a bênção do Senhor sobre as nossas vidas, em nome de Jesus. Deus abençoe.